muito bom! Mas... Deita! Pelo amor de Deus! Tira o fuzil! Calma, calma. Bota a mão pra frente! Bota a outra mão pra frente! Eu odeio! Calma, calma, calma! Calma, calma, calma! Calma. Aqui, ô, Rob! Tá devendo! Eu homem! Tá devendo, eu sou homem, cara! Estrela! Certo? Beleza? Fala que tô falar! Do fala aí, tô dono do morro, tá na base, fala pra ele! Não, não, filho! Como que é seu nome? Porra, você tá me perguntando! Calma, tranquilidade, cara. Policial, ele já é um velho conhecido aqui? É o dono do morro. É o dono do morro. Estou no polícia 24 horas. Já é um velho conhecido. Fogo na valha. Você é dono do morro, então, aí? Já fui, não sou mais não. O que você tá fazendo aqui? Cria. O que você tava fazendo? E essa chuva de tiro aí na polícia? Vocês que deram em mim, pô. Tá. Vocês revidaram? Alguém deu tiro em vocês? Policial, não foi o que ele tá falando, né? A gente percebeu assim na nossa chegada que veio uma chuva de tiro, né? Ao avistar a guarnição, então, ele efetuou dados contra os mesmos. E a justa agressão foi revidada à altura. Semelhante ao 01 da comunidade Sítio de Ferro. Já foi. Já foi? Não é mais, né? Você tá preso. Tô preso agora. Nós fizemos a entrada, conseguimos fazer o cerco e conseguimos pegar o 01 da favela aí. O Cicatriz, ou Navalhada, como ele é conhecido também aqui no local, ele é um dos 10 mais procurados de Niterói. Ele chefia essa área aqui do Cid de Ferro aqui e Cantagalo já há um bom tempo. Ele é foragido da justiça, está devendo cadeia, e ele estava com essa calibre 12 aqui, que nós conseguimos retirar da mão dele. Pô, vai prestar as contas dele com a justiça, né? Tem recompensa para os procurados. Luiz Cicatriz. Luiz Cicatriz. Então, numa consulta rápida aí, já consta que ele... Não, ele deve cadeia. Guarnição do Gatchar de Maria 1-2, a meu comando. Após operação na comunidade do Sítio de Ferro, conseguimos prender o 01 da comunidade, vulgo Luiz Cicatriz. Ele é procurado no portal dos procurados do Rio de Janeiro. Ele tem mandado de prisão. E agora, no momento, está preso.